Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned. Bom, amores, mais tarde por aqui. Aí resolvi colocar uma pizza aqui pra assar, pra gente comer. Eu mostrei pra vocês aí no último vídeo que eu comprei no mercado, né, pra poder fazer. E aí eu vou fazer hoje pra gente. E aí eu vou mostrando pra vocês. Ó, a gente tá aqui. Aí eu coloquei meu forninho aqui em cima dessa mesinha. Aí agora vou colocar pra assar, porque fica melhor que aqui tem uma tomada e não precisa ficar no chão o forno, né? Aí coloquei em cima dessa mesinha e agora eu vou colocar no forno. Já coloquei aqui pra esquentar. Ó, tá ligadinho. E é isso, gente. Bora colocar pra assar essa. Prontinho. Deixa eu ligar aqui de novo. E é isso, gente. Agora é só esperar ficar pronta. Bom, amores, acho que ficou pronta. Deixa eu abrir aqui. Ó. Deixei ela ficar bem douradinha, que eu gosto dela assim. Ai, gente, que cheirinho gostoso. Ó, amores, coloquei. Ela é bem pequenininha, por isso que eu coloquei dois pedaços, mas aí eu coloquei aqui pra gente comer, ó. Aí coloquei aqui. Agora eu vou colocar outra aqui. Ó, gente, aqui eu coloquei três pedaços, porque ela é bem pequenininha, gente. Parece que tá cheio, mas não, ela é bem pequenininho o pedaço. Aqui eu coloquei três pedaços pro anjo comer. No dia seguinte. Bom, amores, outro dia por aqui. Eu e o Ângelo resolvemos dar uma saidinha, dar uma volta. Aí viemos aqui, gente, onde tem essa pista aqui de bicicletas. Tá bem friozinho hoje, esse rio aqui atrás é o rio Tietê. O Ângelo tá aqui, ó, no cantinho. E é isso, gente. A gente veio dar umas voltinhas hoje. E aí fomos no cinema também. O Ângelo tava louco pra assistir aquele filme que saiu agora, que é o Venom, né? Aí a gente assistiu bem legal o filme, gente. Muito legal. A gente já tinha assistido um, aí agora saiu o dois. Aí a gente veio no cinema assistir. E aí, chegar em casa, eu continuo gravando mais um pouquinho pra vocês, tá bom? Detetive Mulligan, com todo respeito, eu não quero me meter com Cletus Cassidy. Bom, eu só lamento, porque ele só aceita falar com você. Na minha opinião, você já teve a sua chance com o Cassidy. 3 horas depois... Bom, meus amores, agora... já está a noite. Estou aqui fechando as janelas e apagando tudo, gente. Já está a noite. Tô fazendo a outra pizza, que ontem eu fiz uma, né? Aí hoje eu tô fazendo outra. E aí tô fechando tudo também, que tá bem friozinho. Limpei o aquário dos peixes hoje, vou mostrar pra vocês como que tá. Tá tão limpinho, gente. Deixa eu virar aqui pra vocês. Como tá limpinho. Vocês conseguem ver daí? Tá bem limpinho, ó. Aí eu também já coloquei a comida deles, né? Já coloquei a comida deles. E agora eu tô fazendo uma pizza. Agora, gente, eu tô fazendo uma pizza pra eu e o Ângelo comer. Cheirando, gente. Já liguei aqui o forno. Eu fiz a de presunto. Ontem eu fiz a de mussarela. E aí hoje eu tô fazendo a de presunto e queijo. Ela já é pré-assada, né, gente? Eu deixo ela uns 10 minutinhos. Depois eu desligo. E aí eu deixo ela de... pra ficar douradinho, sabe? E aí já eu desligo e mostro pra vocês. Já vou pegar os pratinhos aqui também. Vou montar uma mesinha aqui pra mim e pro anjo comer. Ó, já coloquei aqui o pratinho, né? Meu e do anjo. Só tá nós dois aqui em casa hoje. E aí, gente, só esperar aqui ficar pronto pra gente já colocar pra comer. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It
doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. Bom, gente, já coloquei aqui, ó, pra comer. Tá vendo? Ela é bem pequenininha. Ó, o anjo já tá aqui comendo. Aí peguei um molinho. Gente, esse molinho é muito gostoso, viu? Eu gostei dele. É muito bom esse molinho. Ele é 3 em 1, ketchup, mostarda e maionese. Muito gostoso. E agora a gente vai comer, gente. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have it doubts, not what I'm about. Have your f***ing clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f*** with me. Dia seguinte. Stumbling home, we don't know where we're going. Should have turned back hours ago. Hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. It's still a good time. Even in the cold. Amores, caminha arrumada, bem simplesinha, mesmo forro que eu já forrei, que aí eu deixo durante a semana, né, pra ir usando ele, depois eu tiro pra lavar e coloco outro. E seguimos por aqui, gente.
amores, mais tarde por aqui. Eu e o Ângelo veio dar uma voltinha aqui no shopping. E aí, vou gravar um pouquinho pra vocês. Dá oi, amor. Olá, pessoal. Tá chovendo, gente. Tá garoando. A gente veio aqui no shopping de Barueri. E aí, a gente vai dar umas voltinhas aqui, tomar um sorvete. Vai tomar um sorvete. E aí, eu vou gravando um pouquinho pra vocês, tá bom? Umas vasilhinhas assim. Gente, essa plaquinha rosinha. Uma tábua dessa? R$10,00. Mas R$10,00 essa não? Plástico? Tudo é R$10,99. É que é boa essa tábua? É fininha, né? Vou levar uma dessa aqui. Aqui, sacolinha. Tem de dois saquinhos. Lips.
Gente, pedimos um lanchinho pra gente comer. O lanche que a gente ama, gente. Flora. Amor, esse aqui é sem picles. Esse é com picles. Batatinha e refrigerante. É isso, gente. Agora vamos comer. O nariz tá vermelho. Hã? É isso, gente, vou comer. Bom, amores, acabei de chegar em casa. Hoje eu vou pra igreja. Então a gente nem demorou muito lá no shopping. A gente terminou de comer, andamos mais um pouquinho e aí já viemos embora. Porque, gente, domingo pra mim eu tenho que ir pra igreja. Aqui perto de casa tem uma igrejinha que eu sempre vou dia de quarta e dia de domingo. Então esses dias pra mim são sagrados. Então eu quis vir logo embora, né, pra poder descansar um pouquinho, pra poder ir pra igreja também. E, gente, tem duas noites que eu não consigo dormir direito. Não sei se é preocupação por conta dos meus exames que eu vou precisar fazer, das dores de cólicas que eu falei pra vocês que eu tô sentindo. Então eu não sei se é preocupação por conta desses exames, às vezes não sei se é isso... mas eu tô assim, com muita insônia. Tem duas noites que eu não durmo. Quando a minha mãe tava aqui, tinha vezes também que eu ficava assim. Aí minha mãe fazia um chazinho de camomila pra mim. E aí eu tomava e ficava um pouquinho melhor, né? Conseguia dormir um pouquinho. Mas, gente, antes de ontem e ontem foi... Eu lembro que eu acordei meia-noite, eu fui dormir e era mais de 5 horas da manhã. E tá assim, gente. Então agora eu tô com sono. Olha a minha cara de cansado, de sono. Mas é isso, meus amores. Eu vou tentar descansar um pouquinho, tentar tirar um cochilinho pra depois me arrumar pra ir pra igreja. E aí eu vou finalizando esse vídeo por aqui com vocês, pra ele não ficar tão longo. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí desses meus dias, tá bom? Se vocês gostaram, deixa sua curtidinha aqui, seu like ajuda bastante a amiga na divulgação do canal. Se você é novo e tá chegando aqui agora, nunca me viu, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. É um prazer, uma honra ter vocês aqui também. Eu vou deixar meu Instagram passando aqui embaixo na telinha. Caso você não me segue ainda, me siga lá que eu sempre sou por lá. Meus amores, um beijo enorme, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go.